Ah, o Alete no começo do seu relacionamento disse não pra... Vixe, mas foi tanto não, velho. Foi tanto não. Nossa senhora. Foi tanto não. Ela virou e falou, eu não gosto de você. Eu não gosto, eu quero ser sua amiga. Eu não gosto de você. E eu só vou ter alguma coisa com você, só vou ficar com você se eu sentir alguma coisa. E aí você vai, é papo vai, é papo vem. Você manda uma música, Tigrão, e fala, olha, lembrei de você. Oh, que legal. Não é, velho? Pô. Ele acha que ele vai ficar com uma menina legal e a história vai ser assim. Ele vai estar sentado numa mesa e a menina vai virar e falar, caramba, irmão, você é um puta de um gostoso e inteligente. Eu preciso que você me possua agora. E aí vai dar tudo certo. É assim, é exatamente assim que vai acontecer, irmão. É exatamente assim, confia, mano. Ô, Djalma, manda um salve aí, Djalma. Eu falei, manda um salve, ele não. Caralho. Porque talvez a gente fica vivendo essa ilusão há vários anos de que a gente é bom, a gente é muito bom e a gente só não se preparou o suficiente, tá ligado? É como se a gente tivesse um filho no colégio há muitos anos tirando notas talvez baixa e achando que ele não é burro, velho, que ele tá só meio que vagabundeando no tempo livre dele, sim, tá ligado? Sim, é burro, saca? Caramba, é foda. Velho. Mas aí que tá, Gal. O país, a página 3, é, esses mesmos times têm resultados muito bons que contrariam a teoria do burro. É, o próprio Red Kennedy jogou uma Pro League muito boa, não tem como você botar o Red Kennedy aluno burro depois do que eles fizeram numa Pro League e outros campeonatos. Há indícios de inteligência, né? Não, indícios fortíssimos, na verdade, é inteligência. É. Cara, eu tô doidão de MOBA aqui que eu tô fazendo, velho, sério mesmo, velho. Eu vou ser pai, velho. Caramba, olha essa vergonha que eu tô dando pra minha família, velho. Mano, eu tô safe. Olha isso aqui, velho. Olha isso aqui. Tá chovendo meteoro, ó. Eu tô na parte da frente. Eu vou ficar vivo aqui, ó. Cara, gol save. Ó, o cara tá tentando me falar. Olha lá. Não vai cair, pô. Só cai meteoro quem é ruim. É, oi. Tá vendo? Você tava onde? Tava na cozinha lá, tá vendo? Cara, tá chovendo meteoro, é mais seguro você ficar debaixo de um guarda-sol na piscina do que dentro de uma casa, estatisticamente falando, pô. Sabe uma reflexão que a idade tá me ensinando, velho? A pior coisa que você pode fazer é você oferecer pra quem não quer receber, véio. Você arruma um inimigo, velho. É. O cara tá lá, lascado, desempregado, aí você vira e fala, pô, rei, esse pá tem uma vaguinha aqui. Aí o cara te responde. Cala a boca, irmão. Tu é um merda. Você é o Elon Musk, por acaso? Tá bom. Olha, Marquinha. Olha pra onde. Chama na escala. Faz um pizza gostoso. Ale, boa vida. Olha lá, vai, botar a madeira aqui do lado, ah, velho. Vai, aí, cadê? Tudo lá atrás, não tem, meu machado ficou. Pega os trilhos atrás ali, ó, quem tá do outro lado. Pega os trilhos atrás, galera, pega, vocês estão do outro lado. Pega, no chão. Aí, vai, coloca. Quem deixou essa picareta aí? Quem deixou essa picareta? Tira a picareta! Tira a picareta! Não é o problema, não é a picareta. Ó, bota! Tá aqui, cara. Aqui, ó, viraram o trem pra trás, velho. Não, sério mesmo, cara. Bota a madeira, bota a madeira. Que ódio, cara. É brincadeira, pô. Que ódio. Cara, eu não lembro, velho. Que ódio. Não, eu vou ficar quebrando, pô. Não dá, vocês dois não dá, pô. Sério mesmo. Vocês ficam aí quebrando tudo, pô. Que ódio. Na moral, eu vou. Me dá esse machado, eu quebro a madeira. Não, jogou muito mal. Joguei jogou mesmo, pô. Mal, eu tenho que apagar o fogo, planejar tudo. Vocês ficam moscando, pô. Eu vou ser o maquinista, tu quebra a madeira. Se é o que tu quer, é pau, isso, pô. Vai pro pau. Eu vou ficar no negócio.
Por que que jogo em time faz muito mais sucesso que jogo solo? Porque você pode botar a culpa nos outros, velho. Quando você tem um jogo solo, mano, e é só tu, velho, é muito foda, velho. Agora esse deadlock aqui, isso é psicologia humana, velho. Esse deadlock aqui é culpa de todo mundo menos você, velho. Ó, abertura de férias com ex. Tá saindo da praia. Um ex do outro. Olha. Olha pro lado, olha. De morte, obrigado pelos 20 subs Gal, de presente, Gal, viu? Gal, minha professora de inglês te ama mesmo você falando esse monte de besteiras. Aí. Dá um beijo pra professora Cibeli. Professora Cibeli aí, professora de inglês, aí um salve. Batata Aragone. Não é? Você é fraco! Aí. Fraco, Rui! Aposenta! Aí, ó, replay do... Aí, Tigrão, pra que ruxa horrible? Falastrão, mano. Caramba, pra que ruxa horribles? Eu gosto, velho. Eu não. Cara, tá 8-2, os caras tão na pegada. Ué, cadê outra mala pequena? Qual o número? 4-3-5. Fala o nome do número da hotel, não, porra. Não fala o número. Ah, good, good é essa. Que good é? Desculpa. Good é essa. O cara vai bater no quadrado aí. Galera, aqui, ó. Ó, quem tá aqui, ó. Ó, campeando aprovado, ó. Você tá filmando tudo? É, desde o aeroporto, que eu vou pra praia agora. Vou nem subir. De Brasília, velho. Pode ver uma praia aí. Tem que aproveitar, pô. Aí, ó. Ó lá. Já começou cheio. Rapaziada, bom. Metalho contra Gay Hard. O Gal mesmo fala, não. Vendeu. Vai descansar, galera. Tipo, vai adiantar. Ele fala mesmo. Não, ele mesmo fala, viu? Ele fala, pô, não é possível que vocês vão ficar aí. A gente. Aí ele me não, galera. Eu nem pensei. Eu tô indo embora. Quem quiserem ficar aí. Fica puto. É que eu nunca conheci o Lininha, cara. Cara, olha só. Tá perdendo nada. Tá, Leque. Tô zoando ele aí. Deixa aí. Deixa aí. Vai se amarrar. A mesa aqui, ó. Isso aqui, ó. Aqui, ó. Em cima da mesa. O que é isso aqui? Tá, pô. É, chocolate é brownie, pô. É brownie. O Maestro pegou a questão do treino aí. Desculpa, viu, Maestro? Não, porque o cara tá. Meu treino dura uma hora e meia. O cara tá. Meu treino dura uma hora e meia. Eu tô velho. Meu Deus do céu, você precisa de um personal, cara. É. Tá ligado? Tipo, eu não sabia que a galera. Pô, hoje em dia tem YouTube, cara. Pra você pesquisar alguma coisa. Pô, mas tem uns profissionais aí que falam tá que ligado? Tem que descansar mais, Maestro. Pelo amor de Deus, o treino do cara dura uma hora e meia, velho. Perigo, cuidado com o que você tá fazendo, meu amigo. Perigo. Uma hora e meia, esse cara é o cara que não levanta peso, porque ele consegue ficar uma hora e meia levantando peso, tá de sacanagem. Esse é o supino 5 quilos de cada lado, porque já fez 15 exercícios de peito e não aguenta mais.